Hello friends, Gilson Benites da English Mind aqui e hoje eu tenho 3 dicas para você melhorar a pronúncia, lembrar de tudo que você aprendeu, falar inglês com confiança. Vamos lá, let's go! First, read aloud every day. Lê em voz alta todos os dias. A leitura em voz alta te ajuda a manter a pronúncia afiada e fluida. 2. Watch movies in English. Assista a vídeos em inglês, vídeos curtos e até mesmo filmes e seriados. Assim você sempre está praticando o teu listening e vendo como é que o inglês é falado no dia a dia, aquilo que os livros não te ensinam. 3. Use what you learn. Use o que você aprender. Fale inglês com as pessoas. Se você não tiver com quem conversar em inglês, então você pode contar para você mesmo em voz alta aquilo que você assistiu num filme, num seriado, num vídeo curto e até mesmo aquilo que você leu em voz alta. É isso aí. Essas eram as 3 dicas que eu tinha para você. See you next time.